dia, um ótimo dia para todos nós. E começando com a reflexão trazida pelo livro Vigiai e Orai, de Carlos Abacelli, pelo irmão José. Então, seguinte texto: sempre que orares. Sempre que orares, lembra-te dos teus desafetos, daqueles que deves diuturnamente incluir em teus pensamentos de paz, daqueles que, sem que saibas o motivo, não se afinizam contigo, daqueles que te inspiram menos simpatia, no entanto, estão sempre cruzando com teus passos, daqueles com os quais muitas vezes nunca dialogaste, mas vivem comentando a teu respeito, daqueles que te invejam por te suporem ser o que não és, daqueles que indiretamente feriste e não te ofereceram chance de reconciliação, daqueles que torcem inexplicavelmente pelo teu fracasso, daqueles, enfim, que, induzindo-te a desmenti-los, te motivam a ser melhor que és. Essa reflexão é muito, muito significativa para todos nós. Porque se Jesus, nosso mestre, né, ele tinha tantos e tantos irmãos a persegui-los, né, por esses motivos colocados aqui, que dirá nós, né? Nós também temos aqueles com as quais a gente não se afiniza, por questões provavelmente de outras vidas. Temos irmãos que a gente não sabe nem o motivo, mas que não gostam da gente. Ou às vezes a gente falou alguma coisa ou se desentendeu e essa pessoa ouviu aquilo e ela não se agradou de você, da gente, né? E se recolhe e começa a ter pensamentos, esses pensamentos, né, que acabam nos ligando a eles, né? Tudo é energia, né? E estamos todos conectados, não é isso? Então, essa mensagem do irmão José é para que a gente tenha sempre na oração, pedindo por esses irmãos que às vezes a gente nem sabe quem são. Muitos a gente sabe, porque que a gente não tem aquela... houve algum estremecimento, né? Então a gente sabe nominar, mas na maioria das vezes a gente não sabe quem são, mas que não se agradam de nós. Então, para que a nossa, o que está à volta de nós possa ser mais leve, devemos trazer na oração, colocar, inserir nas orações essa lembrança desses irmãos que não têm afinidade conosco ou nós não temos afinidade com eles. Colocar sempre nas orações, pedindo por eles, para que também possam despertar, né? Despertarem as suas consciências para a verdade, as verdades espirituais, né? Nós estamos aqui nesse mundo para aprender a amar, a respeitar, a fazer pelo outro aquilo que gostaríamos que fizessem conosco. É um trabalho incessante nosso, individual, já é muito... para vivenciarmos isso, é muito trabalho ali envolvido, né? E para que isso possa ocorrer de forma mais pacífica possível, né? Que todos possamos começar a compreender isso, e é através da oração que isso vai de alguma forma dissipando essas energias que porventura venham até nós, né? E que a gente possa também ter oportunidade, se ferimos algum irmão, que a gente possa ter essa oportunidade de conversar, de explicar, né? E a gente lembra daquela passagem de Cristo, né? Agora me veio, né? Reconcilia-te com teu inimigo enquanto estás a caminho, né? Então, é um convite, né, para que a gente possa, com aqueles que a gente sabe exatamente o que foi que ocorreu, né, que houve um desagrado ali, que houve alguma ocorrência que nos deixou separados fisicamente, mas e vibracionalmente ainda estamos conectados, que a gente possa ter essa oportunidade de rever isso, de conversar, de dissipar essas correntes que nos ligam, né? Através do perdão, através de uma boa conversa, de uma boa explicação. E aqueles que a gente não conhece, que a gente não sabe o que foi, o que se deu, que Deus tenha misericórdia da gente e que a gente possa dissipar com o nosso proceder cada vez melhor. Então, meus queridos, que tenhamos um dia de muita paz, que a gente possa orar sempre e mais, e orar e abrindo esses caminhos dentro do nosso coração de perdão, de amor, de bom proceder, que é isso que vai fazer com que o nosso mundo, não interno e externo, seja um mundo de muita paz. Um ótimo dia.